Fala galera, hoje a gente vai estar aí montando, certo? Um pequeno som com algumas coisas aí que eu tenho. Primeiramente eu vou estar mostrando na caixinha. Eu vou estar montando nessa caixinha aqui, ó. Como vocês podem ver. Deixa eu abrir aqui ela. Eu vou estar abrindo elas. Ela só possui dois fones. Não, na verdade um fone, uma tuita e uma pequena tuitinha, né? A gente vai estar montando aí o nosso som com isso aqui e com esse pequeno reprodutor aqui de MP3, FM, né? Aí ele pega USB e pega cartão de memória e a rádio é FM, certo? Aqui é a entrada dele, o cabo dele, ó. A gente vai estar montando ele aqui agora. A gente tem um somzinho para tocar onde a gente quiser, certo? Primeiramente, eu fiz todos esses buracos aqui para estar adiantando aí o vídeo. Esse vai ser onde a gente vai estar colocando o botão de ligar e desligar, certo? A gente vai estar colocando, este outro buraquinho aqui, ó. Esse é onde a gente vai colocar aqui o nosso LED para indicar que está ligado e energizado. Beleza. Como fonte, eu vou estar usando essa aqui. Quem não sabe, é uma fonte de universal para notebook. Ele pega a saída dele aqui 12 volts, 15, 16, 18, 19, 20 e 24. Eu posso estar regulando aqui. Eu coloquei um pouquinho de cola quente para não ter nenhum erro na hora de ligar aqui, não queimar nosso aparelhozinho aqui. E isso aqui, para quem também não sabe o que esse aparelho aqui é para moto, certo? Vem ele, vem um controle dele e vem dois fones que nem existe mais, mas no lugar dos fones eu vou estar colocando nessa caixa aqui, certo? Vamos prosseguir aqui. Eu vou estar agora parafusando o aparelho e a fonte aqui atrás. Já tem um lugarzinho dele. Eu já furei para adiantar o vídeo. Eu vou estar usando essa braçadeirazinha aqui para estar segurando a nossa fonte, tá certo? Pronto, agora que tá tudo no seu lugar, tá preso, tá certo? Vou botar o botãozinho, vou estar colocando o chicote dele aqui, ó. Chicote colocado. Aqui é um fusível. Tá passando ele por dentro do buraquinho. Esse aqui é o positivo do fusível. Negativo. Oi. E agora eu vou estar prendendo com isso aqui para ele não estar se movendo.
E agora, positivo e negativo da fonte. Vamos estar virando. Vamos estar colocando aqui dentro o fusível. Aqui dentro se encontra o LED. Aqui a tomadazinha, ó, interruptor, negativo e o positivo da fonte. Tá aqui, positivo do aparelho e o negativo do aparelho. Como é que vai ser feita a ligação agora? Bem simples. Vamos estar ligando o positivo, uma das tomadas em um dos fios da tomada, né? E um fio que aqui dentro tem um resistor de 1K, tá certo? Porque a alimentação vai ser 12 volts, tá certo? Aí vamos estar ligando aqui, ó, na outra perninha da tomada, do liga e desliga. E a outra perna vamos estar ligando um negativo da fonte. Já estamos ligados ali o LED, né? Agora a gente vai pegar o negativo do aparelho e vamos ligar no negativo da fonte. E o positivo vamos estar ligando na outra perna da tomada. Tá certo? Agora tá ligado a nossa fonte. Uma das pernas da fonte, que é o positivo, vai estar passando no botão, tá certo? A outra ponta a gente vai estar ligando o positivo do aparelho e o positivo do LED, tá certo? No negativo da fonte a gente vai ligar o negativo do LED e o negativo do aparelho, tá certo? Agora é só isolar pra gente fazer a segunda parte. Pronto, depois de isolado todas as pernas, tá certo? Vamos estar ligando os fones. No meu caso aqui, veio essas pernas que eram ligadas juntamente
nos fones que veio no aparelho. Eu vou estar fazendo aqui, eu vou estar cortando. Oi, meu filho. Vou estar estranhando aqui as duas pontas, tá certo? Pra ficar mais fácil. Oi, meu filho. Deixa aí. Olha, galera, olha como é que aquele rapaz ali tá bagunçando, olha. Tira as coisas tudinho do papai e joga aí no chão. Pode jogar. Tá só brincando ali, bagunçando, né? Vamos estar primeiro aqui soldando o primeiro lado da saída. Temos o meu lado negativo e o positivo. O positivo aqui é o vermelho. E o preto é o meu negativo. Soldei um lado. Vou estar soldando agora o outro. Como é que tá ligado aqui? Ele tá ligado em série, tá certo? Tá as duas tuitazinhas. Aqui é o negativo. Vou estar ligando o negativo aqui da saída. O negativo vai passar aqui por dentro, aí fazer toda aquela volta, vai sair aqui, entra aqui e nessa outra saída aqui que nós vamos ter aqui o nosso positivo. Vamos isolar, tá certo? Esse barulho que vocês estão ouvindo é meu filho ali batendo nas coisas. Pronto, temos duas saídas aqui finalizadas. O que a gente vai estar fazendo agora? Tá só conectando. Conectei um. Esse primeiro aqui, ó, um lado do aparelho lá vai estar vindo para o Twitter, o outro lado o alto-falante. Toda vez que eu quiser separar eles dois, eu venho aqui, ó, e puxo. Vou estar fechando. Já está tudo ligado. Vamos estar testando. Esse aparelho aqui, ele funciona com 12 volts, tá certo? Eu já deixei aqui preparado para 12 volts. Vou pegar o cabo dele. Tá ligando o cabo, ó. Liguei o cabo dele.
Vou ligar na tomada. Notem que já acendeu a luz aqui, ó. Ainda não acendeu essa. Quando eu apertar o botão, ela vai estar acendendo. Viu? Ela vai acender, ó. Já tá funcionando. Vou estar colocando aqui. Drive. Tá aqui, a gente vai estar conectando ele. E tá fazendo o teste, tá certo? Note que já tá, ó, ligada aqui a nossa fonte. Tá verdinha. Vou ligar aqui. Ligou também. E tá faltando ligar agora só esse, tá certo? Para ligar ele é no controlezinho. Ligou. Tá tirando aqui a capa, se a proteção. A gente está testando, ver aqui o movimento do alto-falante, tá certo? Vou aumentar mais um pouquinho. Se eu tampar aqui em cima a tuita, olha o jeito que fica o som com a tuita, sem a tuita. Vou aumentar e vou repetir o mesmo processo. Galera, esse aqui é o meu projeto, tá certo? Fiz aqui, como eu disse pra vocês, com um rádiozinho, aparelho para moto. Ele pega cartão de memória, USB e FM, tá certo? Fiz com a fonte de notebook, é universal. E essa caixinha aqui, eu tinha ela que tinha ganho e resolvi estar fazendo esse projeto. Se você gostou, não deixe de dar aquele curtir, tá certo? Compartilha, comenta,
comenta, compartilha, curte, tá certo? Que isso é bom pra mim, né? E bom pra todos aqueles que vão estar vendo nosso projetozinho aí, como é que ele funciona, tá certo? E assim, quanto mais vocês compartilharem, é melhor pra mim, melhor pra vocês, certo? Por quê? Porque assim eu vou estar dando a chance, vocês, de outras pessoas poder estar fazendo um projeto ou igual ou parecido, tanto faz, a partir desse aqui. Então não deixe de comentar, curtir, compartilhar nas redes sociais, tá certo? O nosso projeto. Tá certo? Até a próxima. Tchau, tchau.